O país do hype do final do ano que vem é o Catar, mano, que é Copa. Copa. Copa em dezembro. Vai ter ano novo com final de Copa no mesmo dia, Quem mano. vai? Bora. Pode crer. Nossa, tá só ligado? os super louco, hein? milionários e os. Lá vai estar só eu. É bom ficar rico logo, hein? Porra, tô Porra. tentando, viado. Grava Bom quatro ficar podcasts rico por logo. dia, lançando álbum. Porra, só se eu. Se virando nos 30, dando Se mortal pra virando trás. nos 80, porque tá foda. É, o Cometa aqui também. Um dia vai dar um dinheiro. Fazendo propaganda, ó. Fazendo propaganda. Fechei cinco propagandas esse mês. Porra, viado. Propaganda pra banco, Instagram. É por isso que você tá chato, então, né? No quê? Pode fazer nada. Como assim? Pode tomar uma breja, passe. Não, posso. Eu não faço contrato que me priva de nada, não. É bom. Então, Pelo menos, né, não bebe, eu né? fiz contratinho com o Instagram agora É, não bebe, então tá tá suave. suave. No banco é foda, você não pode, tipo, 6 meses sem fazer propaganda para outro banco. Entendi. Tipo, agora eu tô lá no posto daqui a 6 meses. Não, como é qual que é a multa? Qualquer coisa o Bradesco já paga. Exatamente. Não, o Lembra banco. quando o Zeca Pagodinho foi assim, lembra? Não. Que tinha. Ele era da Brahma, daí a skin. Era skin Cariol, aí virou nova skin. Aí quando virou nova skin, eles queriam falar que o Zeca também. Ah, nova skin e cerveja nova, pá. Aí ele mudando, saindo da Brahma, pá. Aí ele saiu e, tipo, a nova skin foi lá e pagou a multa, deu uma grana do caralho pro Zeca, tá ligado? Aí o Zeca apareceu, fez uns comercial durante uma semana. Aí do nada ele apareceu nos comercial de novo da Brahma. Eu voltei, não sei o que, pá. De novo, né? A Brahma foi lá, Que pagou, pá. E isso? aí o Não, Zeca, ê! não, Zeca, só não. Tomando cerveja e ganhou dinheiro. Caralho. É que ele No é o símbolo colchão da de cerveja no notas. Brasil, né, mano? Não Deu tem Vem como. dinheiro, vem Você quer dinheiro vender cerveja, e cerveja. você põe o Zeca, Não, a mano. cara dele em todo bar. É ele e várias mulheres bonitas. Tipo. É, as mesas de bar era ele, com aquela blusa azul aberta, com os tucanos, tá É, ligado? por que os moleques do trap não fecha marca Droga? assim? Com droga? Vai fechar Não, com que droga? droga, mano. Então vai mais dar o símbolo, é isso, pô. Os caras só drogam o dia Não, todo. mano, mas tem que dar uma Sprite, dar um então, né, Igual, pô? viado, ó. Então, eu, Sprite. esse mês lá, tem uma propaganda minha lá com o banco. Tá lá. Fechei com o Instagram, com o próprio Instagram Reels. Instagram tá me pagando pra Mas o fazer o que eu já podcast fazia. abriu portas pra marca? Não. Isso aí é meu bagulho de engajamento, senão eu ia Foi estar aqui, da né? série, pá, também, né? É, A então. atuação dá uma É outra outra noção, parada, né? né? Tipo, e meu perfil é limpo, né, viado? Você não vê bebida, droga, Não, bagulho no zero, perfil, zero. Mas mesmo assim, por exemplo, os artistas não são totalmente, viado. Os caras bebem também. É que não fica Mas é postando, que né? os caras Tipo, apostam muita é, droga, esse é o viado. BO, né, mano? É. Ninguém vai As marcas querer. se Não vai, somem, né? viado. Não tem como. Pode crer. O cara fica postando todo dia. Não, eu tô ligado, eu tenho essa ciência, mas é porque eu falo porque você é um cara que do trap desde o começo e é músico também. E tipo assim, tem essa dificuldade dos moleques conseguirem as marcas realmente viabilizando, ou tipo assim, pô, tem N marca que os moleques usam, que os moleques falam na música, que os caras, tá ligado? É foda. É que. E nada quer estar vincul... as marcas não querem estar vinculadas, tá ligado? Então, tipo, era uma opinião. Eu já tenho minhas opiniões porque eu tô acompanhando e não é só no trap que eu vejo que as marcas não se aproximam de uma forma. Ah, mas de nós não vai mesmo assim, pá. Igual nós tava com o Dalu aqui, nós falando, mano. Ah, os caras lá tinha a marca do. Que é, os caras é de várias marcas, os caras é embaixador, não sei o Na quê. gringa, E porra. aqui também no Brasil, só que os caras do outro lado do rap, assim, os caras do lado B. Os caras tem. Representa aquela. Kick, Artwalk, ah, não Sim. sei o quê. Tem vários, mano. Tipo, do lado nosso as marcas não vêm. Então, mas é os pretão. É Do isso que eu lado tô dos falando. pretão É que isso que não eu tô vem. falando, É porra. isso, vamos deixar claro. O lado B é As os ideias brancos, claras. é É isso, então exato. tá bom. O lado Não B é deixa os as ideias brancos. claras. O lado Pra B é nós os entender. brancos. É exatamente isso que Mas eu tô então, falando. tem isso, que as marcas não querem estar vinculadas às pessoas negras também. Sim. Eu acho que a única que coisa cola um pouco assim é a fila, mano. A fila tem uma galera do Não, rap as sempre. marcas de esporte, elas estão mais próximas, porque, mano, não tem como você ter. As marcas patrocinam, sei lá, o time de Adidas, futebol, os Puma. jogadores. É, então não tem como você tá. Se ignorar. Agora tem outras marcas que ignoram, tá ligado? Marca de. Sei lá, de performance mesmo, que não é tão grande igual essas as maiores que tem. A Adidas, Nike, Puma, enfim, essa, a fila, essas outras que são grandes. Mas elas. Tem um valor de mercado, tá ligado? E a galera tá usando, só que os caras não querem se vincular de forma nenhuma, mano. Os caras não gostam nem que antigamente lá Gucci, os caras não gostavam que os pretos usavam os bagulho, não. Falava na música, pá.
Porque não, pra eles é... Tipo, mano, não é pra vocês usar essa... É, mas lembra quando o Migos lançou o Versace? Aham. Então, foi, demorou, mas os caras conseguiram entrar na Versace, né, e tal, mas demorou. É, os caras andam com aquela cara toda torta lá, a dona, né? É. A filha do dono, que a Estela, como é? Não sei o que, Versace, que ela é cheia. Versace cheio. Agora já não é mais da Versace. Já vendeu, né? Já virou, tá no grupo da... É da Louis Vuitton. Louis Vuitton, né? É, o cara lá é... Inclusive, ele é um dos... Porra, acho que é o terceiro mais rico do mundo agora. É, o design do Louis Vuitton é o negão lá, porra. Virgil. Virgil Abloh. Aí ele fez Off-White. É, Off-White também, né? Off-White é só um hobby dele, né? Na real. É, exato. Mas, tá, pô, ligado? Ele hypou com Off-White, né? Hypou demais. Ele é estilista da Louis Vuitton, né, da pai? Da Louis Vuitton. Mas antes ele não era. Porra. Quando ele entrou, ele tava fazendo Off-White. Fazendo, na verdade, personalizando os boots, né? Pra não, caralho. Mas ele, eu acho que já era da Louis Vuitton, não é, não? Não. O Pharrell Williams da Adidas, não. Eu acho que não, eu acho. O Pharrell Williams faz os bagulho na Adidas. Faz uma coisa. Mas isso que é foda. Os caras lá, eles personalizam. Desculpa te acordar. Eles personalizou lá. Sim. Pegou o Air Force, escreveu lá, não sei o quê. Beleza, o bagulho valeu $1,000. $200 valeu $1,000. Se os moleques aqui da quebrada fizer e personalizar e for tão bom quanto, eles vão ter essa atenção, tá ligado? O Emicida fez lá o laboratório na C&A, a galera já tava reclamando, lembra? Então. Mó doideira. Mas é que é foda, né, mano? É, e tipo... personaliza boot lá? Não. Não, né? Ah, tem uns moleques que personalizam. Os Air Force, né? Branco. Mas é, não isso. É só igual os tênis que saem do Travis, não é personalizado, já é um bagulho dele, dele, né? Né? É, os caras fazem. Kanye West, pá, o Fael. O Fael fez Adidas com Dolce & Gabbana, né? Mas, que mano, é aquele de 20 começou eu... fazendo o próprio, mano. Por isso não, que é falta de conceito, porque, por exemplo, a Puma é fechada com o Rincon. É um mano que tem conceito. Sim. Se você chamar, ele faz. A gente já teve parceria com a Puma durante 2 anos, né? É, o Brau era bagulho de Puma direto, né? A gente usou. Mas ainda assim. Não, teve projeto pra fazer, assim, teve ideias, mas é o que eu falo, é assim, a galera, a grande massa, né, que essa cultura do sneaker na gringa, por exemplo, que é muito forte, a galera pegar, personalizar, vira um bagulho que é pra rua mesmo, assim. Mas aqui não tem esse estímulo porque, mano, as marcas, eu repito, as marcas estão muito longe. Mas quer ver, ó, não acontece também, beleza, eu entendi, mas o 12 Mola não tem os caras do funk fazendo propaganda no Brasil também. Não. Tá ligado? Então é uma parada que realmente é... Brecar é porque... a galera de uma certa mas é região. Que aqui, viado, né? Tipo, aqui, a gente tá falando de Nike. Né? O 12 Mola aqui é tudo falso no Brasil. Até o dos artistas. Tipo, é um mercado que é 98% falso. Mas teve o original também, velho. Sim, mas a maioria, tipo, no Brasil tem modelo. Ah, mas que só se o cara aqui, tiver aqui, a chance, um dia, pum, alguma coisa, ele compra. Ah, mas mano. Se o cara não, fazer, o Ariel pra fazer o comercial. O Neymar fez o 12 Mola dele. É. Então, mas é diferente de você pegar um mas moleque. Neymar que, não tá fita. Tá ligado? O moleque tá o cara que estourou um funk, tá ligado? Que nem lembra que o Guimê fez do Citroën, aí a Citroën foi lá e deu um carro pra ele. Foi isso? Não, foi na época? Tô, fiquei sabendo disso não. Foi, cara, pô. Você fez isso, parabéns também, porque a maioria não faz nada. Não, mas então, é tipo assim, o cara do Camaro amarelo fez o Camaro, foi meio que. Pum, automático, né? Automático. O dele foi, tipo, o maior bagulho da época. Era hitizada, mano. Sabendo que ele ganhou, não, não sei. Eu acho que foi, mano. Sério? Pesquisa aí, Fabio. Pesquisa aí. Não, se não for, desculpa. Fabio, você vai me dar uma desgraça agora. Não, mas eu acho que. Então, porque o único exemplo que eu lembro é esse. Sim. Pode crer, então. Eu que não, nem os caras do Nana, mano. Os Nana. Com Fanta, lembra? Com sim, a Fanta. Sim. A Fanta não foi atrás também, né? Lógico que não vai, mano. Não, os Nana, ele é. Eles é o Dinash, né? É o Dinash. É. Não, é o Dinash, desculpa. É verdade, o Dinash. Eu não bebo nem só bebo Fanta. Sim. Nossa, você também já... Pô, qualquer publicidade que os moleques fizessem pra Fanta que aparecesse na TV ia ser um bagulho muito foda, muito sim, pra entendeu? Frente. Mano, tá tem ligado? Esse bagulho não. De me seguir me ganhar carro do Cine. Pô, então eu viajei. Pode ser um bait, né? É, eu acho que pode ser um bait, velho. já embaralhou na cabeça, sei lá. Não, mas não rola, né? Não, é, então aí, ó, mais exemplo isso. Ainda. Na real, só... É, só foi pro nosso lado o bagulho. Exato. Então é foda. Eu gosto de, mano, de ter marca, de comprar, mas eu me pergunto também. Falta espaço, tá ligado? Falta espaço pro rap, principalmente pro funk, porque o funk é o segundo gênero mais ouvido do Brasil agora. Imagina que não tem um funkeiro fazendo comercial de nada, mano. Pode nenhum, né, mano? Nenhum. Tá ligado? E você teve. Mano, não tem desculpa, mano. Até, não, mano. Não tem. Porra, que nem o Livinho, mano. Como é que o Livinho não tá em todas as propagandas, em todos os negócios? Nenhuma não faz, né? É, mano, você é louco. E tipo, aí...
O Kevin estourado do jeito que tava, mano. Estourado. Se fosse na gringa, já tudo. Não, os caras tinham feito pra Louis Vuitton, pra Gucci. Igual os caras fazem. Mano, o 21 Savage quer... Tem uma cruz invertida, eu acho, na testa do 21 Savage. Tem, pode crer. Não, uma, acho que é uma espadinha, né? É uma espadinha, né? É, sei lá. Pelo irmão dele. Que morreu. O irmão dele morreu, né? Mataram, na real. Aquela roupa que o MB tá usando na Louis Vuitton, na... Teu pai? Na L. É. Quem fez a campanha, foi na gringa, foi o 21 Savage, mano. Pode crer. Tá ligado? Um trapper, tá ligado? Um mano totalmente com a estética de trapper. É, mas falando pro Brasil também, o Mano Brown também não foge tanto, assim. Então, mas foi, não foi uma campanha, né? Na real, ele fez ali a capa, mas, tipo, não tem campanha, a galera aqui não faz campanha. Só a galera da gringa já vem pronta, né? Então, tipo, a galera pega, coloca tudo nas lojas, já pronto. Mas aí só tem a foto da capa? Só isso, caralho, que é mais a não, capa, porra. Eu entendi, porra, mas não tem, tipo, não é um convite, tipo, um... Não, da LV, não. Aí tem, na real, o ensaio do Tony One. Não, então, é, exato. Não é o MB que aparece a marca, é o ensaio do Tony One. A vacilo dos caras também, viado. É, não, porque é da hora, claro que é da hora, mas não é completo, não é o pacote completo, não, ainda aqui dentro. Na verdade, eles cederam, tipo, tudo, porque teve outros artistas também que fizeram umas paradas com essa coleção, uhum. Tá ligado? E aquele look lá que o meu pai tá usando é um look que o Tony Savage fez o comercial. E aí, mano, não saiu nada da Louis Vuitton. Tipo, a marca não entrou, tipo... A gente até fez um contato com a marca, mas não teve um contato da própria marca com a gente. Entendi. Entendeu? Foi meio que a revista mesmo. A revista pegou o styling. Ela foi a ponte, a revista, então. Pode crer. Mas não teve nada com a marca não. É, mano. Tá ligado? Não teve relação com a marca, teve relação só com a revista. Ponto final. E é o Brown, né, pá? É, não é qualquer um, não, né? É Louis Vuitton. Manda Louis Vuitton, chama aí.